Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar um pouco sobre Angola. Essas angolinhas que vocês estão vendo aí, elas nasceram na galinha, foi chocada por galinha. Aqui no meu quintal eu tenho várias angolas, mas eu tenho uma só branca. Aí para surpresa nasceu várias angolinhas brancas, muito linda, né pessoal? E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou mostrar para vocês o passo a passo desde o início, como eu faço para chocar angolas na galinha, tá? Eu vou fazer o ninho e vou mostrar até o momento em que a gente vai ver se os ovos estão com embrião ou não, tá? Espero que vocês gostem do vídeo, já se inscreve no canal, deixa muito like, deixe comentários, compartilha. É isso daí, pessoal. Então, vamos lá pro vídeo. Bem, pessoal, esse daqui vai ser o ninho que eu vou chocar o ovinho de Angola. Só que eu vou dar uma dica pra você fazer no ninho pra galinha não pegar piolho, tá? Durante a chocada dela. Esse daqui, ó, é o produto que mata os piolhinhos, tá? Ó. Você esparrama bem no ninho assim, ó. Aí, agora aqui, já pode colocar os ovos. E a galinha vai deitar em cima do veneno dos ovos, mas não vai fazer mal nenhum pra galinha, tá? Nem pros pintinhos também, pras angolinhas no caso, não vai fazer mal. Então essa é uma dica muito importante. Então, pessoal, aqui tá o nosso ninho com o bofo. Você pode colocar o assim sem medo, viu, pessoal? E você coloca os ovos ali, e eu já tô marcando, ó. Eu só marquei o dia de hoje, que é dia 3. Ele vai demorar 27 dias. Pra chocar, então eu tô marcando o dia que eu tô colocando, tá pessoal? Então a gente vai acompanhar até o nascimento delas. Não tem perigo nenhum, tá? Pode colocar sossegado, que a gente já fez muito isso e dá muito certo, que daí as galinhas não pegam piolinho. Você tem que colocar antes dela começar a chocar, porque se ela estiver chocando e dá piolinho aqui, fica muito difícil daí, né? Porque aumenta muito e você nem percebe. Quando você vê, já tá cheio. Então, pessoal, eu nem contei nem quantos ovos tem. Eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ovos, tá, pessoal? Então, eu vou tô colocando 21 ovos pra galinha chocar. A minha galinha, pessoal, ela tá choca. Ela tá sem nenhum ovo, mas ela tá choca. Ela tava chocando um ovo só. Agora eu fui lá, ela não tá com ovo. Eu não sei o que aconteceu com o ovo que ela tava lá. Então, eu vou fazer assim, pode ser lagarto, que tá indo no ninho. Então, eu vou fazer assim. Eu tô colocando nessa caixinha de madeira, aquela caixinha de fruta, ó. Eu fiz um ninho bem feitinho aqui, com um palha de capiaçu. Eu catei lá, que tava jogada lá do capim de meu cavalo. E daí, fiz esse ninho, coloquei o mofo, tô colocando os ovos. São 21 ovos, tá? A gente vai colocar pra ver se vai, quanto de eclosão que a gente vai ter. E eu vou pegar, colocar na galinha hoje. Vou colocar nela, vocês vão lá ver. Aí depois, pessoal, eu vou catar essa caixinha e vou levar pra outro lugar fechado, pra não correr risco de lagarto nem estragar o nosso ninho. Aí vocês vão acompanhando passo a passo pra ver se vai dar certo, beleza? Ó, pessoal. Olha lá os ovos, ó. Eu apenas peguei ela e coloquei em cima da caixinha, ó. Os ovos, o veneno, os piolinhos, tá? Tudo aqui certinho. E a nossa atriz. Né, lindona? E é isso daí. Já deixa seu gostei, se inscreve no canal e bora pra essa nova aventura dos ovos de galinha de Angola. Né? O que você acha? Aí eu vou tirar ela daqui e vou levar para um lugar mais fechado. Mas ela deitou, ó. Já aceitou o ninho, ó. Deitou. Eu acho que ela tá muito, muito, muito choca. Eu acho, não, eu tenho certeza. Então é isso aí, pessoal. Depois eu vou arrumar um lugar para pôr ela. Eu vou filmar lá e vou mostrar para vocês também. Vamos seguindo passo a passo. É isso aí, pessoal. Essa aqui é a nossa própria artista por uns dias. Olha a cara de braba. É uma galinha do gigante, tá? Mas ela tá muito choca, muito choca. Isso aí, pessoal. Até daqui uns dias. Então, pessoal, eu cobri bem o ninho dela. Ela já tava chocando nesse lugar. Eu só coloquei a caixinha ali no lugar que ela tava chocando e coloquei ela dentro da caixinha. Aí eu deixei bem protegido, que assim a minha cachorra não vai invadir o ninho. E vai dar tudo certo. Mas eu pretendo passar ela pra outro lugar.
Eu vou deixar passar os 7 dias primeiro para mim ver se os ovos têm embrião. E continua assistindo, pessoal, que o próximo agora a gente vai ver se tem embrião nos ovos, tá? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês estejam gostando. Deixa like, tá? Já deixa seu like e já se inscreve no canal. Então, vamos ver se os ovos deram embrião? Então, pessoal, eu tô com os ovos da Angola aqui numa caixa de isopor, ó. Peguei lá, tá de noite, agora vai ficar bem escuro porque eu não tenho o aparelhinho pra fazer ovoscopia. Então, eu faço no celular aqui. Pra gente ver se tem embrião. Vamos chegar pertinho. Vamos observar. Tem, né, pessoal? Olha lá, tá se mexendo. Vamos ver. Olha lá, pessoal, tá se mexendo, ó. Olha lá. Então, a gente tem um embrião. Pelo que me parece, pessoal. Olha lá. É o embrião. Vamos ver se ele tá mexendo. Olha lá, pessoal. Ele anda lá dentro. Ele esconde da gente. Olha lá. Ele aparece e sobe. Vamos ver. Olha lá. Dá pra ver certinho, né, pessoas? Ó, ele sumiu, ele tá indo. Ó, ele vai pra cima e volta, ó. Ai, pessoal, deu pra vir também. Ó, pessoal, apesar de eu estar tremendo um pouquinho. Olha lá. Você tá aí, seu safadinho. Esse aqui deu embrião, mas eu acho que ele morreu. Olha lá. Tem um embrião ali dentro, ó. Mas ele tá balançando muito, ó. Até que eu tô meio em dúvida com ele. Vou deixar ele aqui. Então, pessoal, vou mostrar pra vocês. Esse aqui que é mais clarinho de Angola. Pra vocês verem com mais nitidez. As veias de sangue, ó. Tá vendo? Esses vermelhos aí. Os vermelhos são as veias de sangue. Aqui tá o embrião. Ó. É que esse ovo aqui eu acho que é da Angola branca. Vamos ver se vai nascer a angolinha branca. Então, eu vou pôr lá, que não pode ficar muito tempo, né? Aí eu vou mostrar pra vocês o que não tem nada. Ó como ele fica na luz. Ele fica assim. Esse aqui não tem nada. Então, dois não tem nada. Tá vazio, ó. Ele fica transparente igual uma luz, ó. Então, esse aqui não tem. Então, de 21 ovos, dois não tinham embrião. Eu fiquei com dúvida em 3 ovos, mas mesmo assim eu voltei 19 ovos para o ninho da galinha. Assim que nascer os filhotinhos, eu volto para mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa like, se inscreva no canal, comente aí. Até o próximo vídeo.